September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's. Salve, salve galerinha do YouTube, tudo bom? Meu nome é Gleison Soares, está aqui é meu canal. Galerinha, hoje a gente tá indo pra Gravatar. Hoje é sabadão aí, 9 de outubro. Vamos ir pra Gravatar fazendo um vlogzinho aí pra vocês aí. Tá aí a turminha lá atrás, ó, Maeli, Cauã, Gabriel e Rian. E Luan tá aqui do lado. Então galerinha, vou filmar pra vocês esse final de semana da gente aí, essa viagemzinha que a gente vai fazer, esse vlog. Aí pra vocês aí, espero que vocês gostem. Assista o vídeo até o final aí. Vão deixando já o like de vocês aí. Compartilha com os amigos. É isso aí, né? Mais uma viagem aí pra vocês aí. A gente tá gravando aí. E lá a gente vai mostrar pra vocês no finalzinho de semana o que a gente vai fazer, né? Durante o finalzinho da semana aí. Quem assistiu, tá assistindo o vídeo aí, assiste até o final. Não assiste o filme até pela metade não, o vídeo não. É isso aí, a gente tá chegando aqui em Itacaimbó. Tá perto de Itacaimbó já. Saímos de Belo Jardim. É isso aí, vamos lá filmar aí pra vocês passo a passo aí. Pouquinho a pouquinho aí, né, pra vocês. Então pessoal, chegamos ontem em Gravatar por volta de mais ou menos umas 10 horas por aí. Hoje vimos aqui para um clube aqui de piscina. Eu, a Eric ali, ó, passando o protetor solar. Vitória ali, ó, o mozinho dele. O mozinho aqui já preparando a bebida aqui, ó. Cachaceira. Então a gente. É isso aí, a gente vai mostrar para vocês aí o dia a dia da gente aí. Quer dizer, o dia de hoje, né? Domingão aí. Né? Aí a gente... preparando a bebida da gente aqui, ó. Deixa eu virar a câmera aqui pra vocês verem aqui como é que vai ser. Isso aí é o liquidificador portátil. Bem práticozinho, ó. Pra preparar a nossa bebida. Aí... chique todo, né? Eric, cara pálida. É, prático. É isso aí. Aí, já tá pronta a bebida da gente. Nossa batida, né? Batida, licor. Ninguém sabe como que é o nome disso. Olha. Já sai coado. Um pouquinho. Ela já quer se embriagar. Ela já quer se embriagar. Aqui, gente, tá. Gelinho. Ali tá a piscina. Piscinão. Piscina com água. É. Aqui, um lugarzinho aqui. Bem... Quanto é o outro nome? Acho que... Orkovskis, Victoria. Aí, ó. Não tem problema. Aí, domingão da gente aí. Só em família. Aqui os seus aperitivos.
As meninas se divertindo. Tá bom aí, meu? Ô, Eric, essa água tá molhada? Tá seca, tá parecendo areia. É. Ali, ó. Bazarão. Pessoal. Domingão que não é do Faustão. Não é? Safada. E ela ladrando. Dá um mergulho ali, ó. Vai se embora. Eita, aqui tem as o vasinho que estão preparando, eu acho que é para colocar balanças, brinquedinhos assim para crianças. Tem ali uns balancinhos aqui ainda. Ali. Vasinho bom. Bem ventilado. Muito bom, viu? Aqui está o casarão, a gente fica do lado do casarão aqui, ó. Ali é o banheiro, os meninos vêm ali. Fica o banheiro das meninas ali e o banheiro dos homens do outro lado. Vamos se preparando agora para ir embora. Chegamos aqui, era o que? Era uns 9h30. Não, era antes. Era 9 horas. 9 horas. É 2 horas agora. Vamos embora para casa. Terminar de farrar em casa. Uma cervejinha lá. A bebinha aqui já acabou também. E... tem só um pouquinho só de pitu agora. Pitu. Aguardente. Simbora. E depois a gente vai continuar gravando aí. Então, gente, chegamos aqui na casa do nosso colega aqui, de Eric. E a gente dormiu ontem aqui, né? Na casa deles. A gente vai passar. A gente vai ficar aqui até terça-feira aqui. Até na terça, né? Aqui é a casinha dele. E a gente tá vindo aqui. Tomar um banho. Chegamos da piscina agora, né? Do clube. Acabamos de tomar um banho. Né? Vou tirar o cloro da piscina. E vamos começar aqui. Caldinho de. De quem comprasse de? Charco marisco. Caldinho de. Frutos do mar. Caldinho de frutos do mar. Ó, a gente comprou aqui no restaurante. Que tem aqui. Isso é de fruto do mar. Isso aqui é o do charque. Também. Uma delícia. Aí. Deixa eu sair derramando tudo aqui. A gente vai tomar uma cervejinha agora também, né? Pra, que é de lei. Vai aproveitar o feriadão aí. Né? A gente veio aqui pra casa deles aqui. A gente sempre, quando vem pra gravar, a gente fica aqui com a casa deles aqui. A gente se hospeda por aqui, né? É. É hóspede. É isso aí. Eu fico aí com o vídeo, assiste o vídeo até o final aí. Quem não é inscrito, se inscreve, compartilha com os amigos, deixa o seu like, que é importante, o like. Nunca se esqueça de botar o like, né? Que é pra comprovar que vocês estão gostando do vídeo. Deixa o seu like aí. Não esqueça não. Abriu o vídeo, aperta logo o like. Deixa logo o joinha aí pra nos ajudar aí no canal, beleza? Pra que o canal cresça cada vez mais. Então, vamos ver o vídeo aí até o final. Então, gente, vamos começar aqui o segundo round. Aqui, ó. A boêmia. Boêmia aqui, ó.
cervejinha, as meninas aí, tudo rindo aí do parceiro Eric aqui. Eu não vou nem contar a história. Melhor não. Tá viciado no videogame. Acabou agora, vai. Na hora que eu ia filmar, ele tira do coisa. É isso aí, vamos começar a cervejinha. Eric, vai também tomar uma cervejinha, Eric? Não. Beber faz mal à saúde. É, pronto, tá? Tá certo. É a pessoa que me ensinou, que me incentivou a beber. Olha ele aí. Esse é de quê? Esse é de... charque. Experimenta de charque, depois a gente come do fruto do mar. Que luxúria. Está gostoso esse caldo. Vamos ver. Ah, tá. Aqui. Tá a cerveja também? Cervejinha? Que não. Então, gente, isso aí foi mais um vídeo aí que eu gravei pra vocês, né? De hoje. Então, acabou de tomar cervejinha. Né, Lu? Ah, já tá bêbado ali, né? Tá não, gente. Ninguém ficou bêbado, não. Só foi uma cervejinha só pra aproveitar o domingão, né? Aí a gente agora vai assistir um filmezinho aqui, as branquelas que a gente tá assistindo. Mas quem assistiu o filme aí sabe como é, né? Uma resenha. Antigão, mas ninguém enjoa de assistir, não. Vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês. Então, gente, obrigado aí por quem assistiu o vídeo até o final, né? Aí, quem eu digo, deixa seu like, compartilha aí com os amigos, se inscreve no canal que não é inscrito e ative o sininho, né? Pra que possa estar recebendo todos os vídeos que a gente estiver postando aí, né, gente? Então, quem quiser também me seguir aí no Facebook, no Instagram, segue lá, gente, também. Gleidson Soares, S Soares, né, do Facebook. E Gleidson Soares 500 do Instagram. Quem quiser me seguir aí, segue lá também pra dar aquela forcinha, né, pra gente aí. Então, gente, muito obrigado aí quem assistiu o vídeo até o final. E até o próximo vídeo aí. A gente vai postar mais vídeo aí, viu? Pode ver que a gente vai... No dia da manhã a gente vai postar do mesmo jeito um vídeo aí pra vocês aí. Né? Pra vocês se interter aí. Assistindo nossos vídeos aí. Tá certo, gente? Muito obrigado. Até o próximo vídeo aí. Tchau, tchau.